Temos? Temos? Você não olha outro? Ah, meu filho, olha a trilha que eu fiz hoje. Bora, começa bora. Seu caderninho. Temos, hein? Descer um pouquinho mais o corpo. Gravando. A gente acabou de gravar o vídeo da minha música Amigo Meu e eu estou muito feliz porque nós conseguimos fazer um registro bem legal da mensagem que eu queria passar desde quando eu escrevi essa música. Ela começa contando sobre a grandiosidade, a soberania de Deus, sobre como Ele é criador, sobre como Ele é poderoso, e aí traz para outra parte da música, para o refrão, que traz para o relacionamento, para quem Ele é para mim, que Ele é meu pai, que Ele é meu amigo, que Ele está comigo, que Ele caminha comigo. E eu acho legal porque acho que a gente conseguiu trazer isso para um registro legal no vídeo, que vocês vão conseguir viver essa experiência comigo, conseguir entender que o mesmo Deus que te criou, o mesmo Deus que criou todas as pessoas, o mesmo Deus que rege o mundo, Ele também está disponível para caminhar com você, Ele está disponível para ser o seu pai, Ele está disponível para cuidar de você, para estar com você mais íntimo, na sua casa, onde você estiver nesse momento. Então é isso, espero que vocês gostem.